Hi everybody, welcome to my channel. I'm Maria Delgado. Today we start till that first video. Can you remember the first video I say we was gonna dance something from my country and something from the Latin country? So I will start today and I hope you like it. And remember, dance, I'm not telling you that I'm teaching you how to dance. This is the way I do it. This is the way I have fun. So I'm not teaching anyone to dance. So let's get fun. And for the start, this music is from Brazil. It's from a group that I love so much that's called Calypso. So I hope you like it and let's enjoy it. Esse sofrimento não tem explicação. Já fiz e quase tudo, tentando te esquecer. Vendo a hora morrer, não posso me acalmar na mão. Seu sangue é disparada, minha boca é de vampiro. Um dia eu me viro, me vejo meu coração. Mas a dor que quer, o amor que quer, o fiz. O fogo que me doa, tô morrendo. Me dá uma explicação, mulher, por favor. Você não vale nada, mas eu faço de você.